frente e vamos fazer a moda. Quero ver a inteligência de dois que vão entrar na roda. Um abraço ao Simão, no teu olhar não me engana, e com grande satisfação um beijinho para Liliana. Agora para vós, amigos, senhoras e senhores, sabeis comigo correis perigo, que sou o rei dos cantadores. Agora pondo-vos à tabela, comigo não estou em jejum, e vós já vestes por ela, e eu ouvi um zuzum. Vou-vos cascar de cima a baixo e não tenho pena nenhuma. Confesso que vergonha tinha, confesso que vergonha tinha, deixo aqui a minha praga. Deixo aqui a minha praga, aqui nas terras da trofa, e quem puder que a traga. O meu nome é Simão, e venho das terras de Braga. E vamos andando para a frente, e seja o que Deus quiser. Hoje temos duas Lilianas, meus amigos, é só escolher. Ah, lindo! No fim é que se vai ver, no fim é que se vai ver. Estamos a chegar ao entrubo. Estamos a chegar ao entrubo. O Simãozinho de Braga. Olha, eu já vejo tudo. Antes de chegar a noite, vê Braga por um canudo. E quanto às Lilianas, vós cujais dias apertar, vós cujais dias apertar, não sou madrinha de nenhuma, mas não as deixo atacar, que aquilo que se fizer a elas é o viro de cu para o ar. Adília vai me escutar, Adília vai me escutar, que eu não gostei do que ouvi. Se me viras de cu para o ar,
eu vou-me peidar para ti. Juro, gosto de estar aqui. Está aqui o microfone. Gosto, gosto de estar aqui, porque é tudo boto sentido. E pelo aquilo que eu vi, eu tenho aqui muito amigo. Pela beleza e pelo teu corpo, já tens trabalho garantido. Escusava se era atrevido, escusava se era atrevido. Simão, a Liliana te desenha para vias Braga para um canudo. Vou-te levar ao alto da penha. Nesta arte assim se empenha, nesta arte a quem ela se empenha, para alegrar as boas almas. Viva a malta do improviso, agora tenho ideias calmas. São os cantares ao desafio, para quem peço uma salva de palmas. Eu lá vou andando nas calmas, eu lá vou andando nas calmas. Sou conhecedor do caminho. Então esta Liliana diz que se entrega para o anjinho. Ela vai ter mais serviço, que é um dom da natureza. Se ela casasse contigo, tu eras corno de certeza. Agora para ti, ao anjinho, ela é uma moça moderna. Tu já estás fodido de uma, ela fode-te a outra perna. E a cantiga é moderna, e a cantiga é moderna, e o anjinho é bom macho. Vou-lhe fazer uma pergunta, e não se leva ao relaxo, se a perna que tem no meio também manca como a do baixo. Estás a ver o que eu fiz, pá? O anjinho também tem. O anjinho
olha que não é louco. Uma perna é mais pequena, este aqui já pina pouco. Este aqui já pina pouco, mas canta à desgarrada. Aquele que está ali, aquela é alma esquemunguada, traz os óculos a tapar a cara, para não se ver que já não pina nada. Ela está a ser safada, ela está a ser safada, mas comigo ninguém se meta, que vais fazer um tambor. Acredito que não é treta, e para bater no tambor vais pegar na minha baqueta. Espera aí, tu, espera aí. Era corno de certeza, era corno de certeza. Eu cantigas tenho a resma. Tu não és casado com ela e tu és corno na minha. Na povo mordes com o pai, na povo mordes com o pai, mas olha, já destes por ela. Isto é tudo na brincadeira. É uma brincadeira de coragem. São cantigas de tribela. Se vês se ela está aleijada, menina, tu brinca com ela. Não sejas tanta garela, não sejas tanta garela. Um é tua lua, o outro é louco. Estão a falar dos cornos dos dois. Um é tua lua, o outro é louco. Já sei como é que acaba a tarde, e de ser amarrada um ao outro. Com respeito à baqueta, fui buscar esta ao lixo. Na tua baqueta já peguei, e essa apodreceu como um bicho. Porque lhe pegou o bicho, eu não escorrego no azeite. Para ti nem me vou virar, que a brincadeira a malta aceite. Liliana vai de mansinho, com o Simãozinho ainda me cheira a leite. E eu dei tropa no alfeite, eu dei tropa no alfeite, que eu tinha bom coração. Vou-me virar para a Liliana, soube a conversa próxima, fez a conversa próxima. E eu tenho que explicar, o Simão é um tipo fixe, que até hoje veio para cantar. Agora, com respeito a isto, tu tens que ter mais cautela. Olha ali para a cara dela, ela é uma menina bela. E com respeito a ser cornudo, eu assumi um compromisso. Posso ser corno sem saber, tu és corno e sabes disso. Tu não te metas com o artista, porque a testa está tão limpinha. Tenho pena da tua mulher. Oh rapaz, que coitadinha. Tu não olhes assim para mim, porque o Aguia não se engana. Com respeito à minha gaita, para ti ainda tenho uma bala, caralho, carrega. Oi, cena. Eu vou te dizer.
és um sortudo, pá. Tem sorte. Tem sorte às mulheres. Pá. Que isto é tudo a brincar. Isto é tudo a brincar. Eu não fico incomodado. Eu não me posso meter com ela, senão ainda levo do namorado. Estás com medo? Eu sou um rapaz educado. Eu sou um rapaz educado. Ouço vozes do além. Ouço vozes do além. Por vezes se me ajoelhar, eu até rezo um amém. Podia-me virar para outra, que essa namorado não tem. E está bem. Mas tens de pedir ao anjinho primeiro. Como tu há mais de 100. Como tu há mais de 100. Oh, meu amigo Simão, diz que não tem namorado, não sabe se tem ou não. Pode o ter escondido, pode o ter escondido. Se é disso que ela gosta, quando uma coisa é boa, a toda a gente não se mostra. Mas aqui este Simão, o meu devido respeito, tem olhos de putanheiro. Eu levo tudo a jeito, com mais 3 anos em cima, anda sempre de pau feito.